Olá a todos, boa tarde, bem-vindos a mais um vídeo aqui das minhas raspadinhas. Pessoal, tenho aqui então hoje a pé de meia. Vamos lá ver se tenho sorte. Esta é 000. Tenho que sair três sacos iguais para dar durante 1500 durante 10 anos, que é o prémio máximo desta raspadinha. Ou então aqui os símbolos serem iguais. Vou lá ver se tenho sorte. Façam like e inscrevam-se no canal. A ver se me dá mais sorte. Tenho então aqui bola de cristal e cofre. E o tesouro. Osso. Moedas. Moeda da sorte. Até agora nada. Ora, mas tenho bola de cristal, bem, 3 € de volta, pelo menos. Deixa eu ver se tenho mais algum prémio aqui nesta. As moedas com 60. Bola de cristal aqui, 3. Pata, 180. Carteira com 12. Estrela com 30, trevo com 15, por fim tenho aqui um saco de 1000. E lá está, duas letras iguais, tanto o valor da raspadinha de volta. Não perdi nem ganhei, tenho o vídeo pago. Pessoal, muito obrigada por assistirem. Se gostaram do vídeo, então faça like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo.